Olá, você está no canal Elaine por Arte e o meu nome é Elaine. Quem chegou até aqui, que seja bem-vindo. Na aula de hoje, nós vamos ensinar a fazer esta blusa. Ela é uma blusa bem meia estação, é com a linha Charme. Tem cordinhas aqui. Eu ensinar um rabo de rato ou I-cord para vocês, mas eu deixei para ensinar somente o I-cord em outro vídeo, tá? Com mais calma, mais detalhado. Só um cordão de correntinhas. Então, não vou dizer o tamanho do cordão para vocês, que vocês podem fazer conforme ficar a abertura de vocês, que se for um tamanho G ou GG, vai mudar o tamanho aqui da cordinha, tá? Então, façam e vão medindo para ver se tá certinho, ok? Essa blusa, ela tem capuz. Também é opcional, se não quer, pode deixar sem o capuz, só fazer o acabamento aqui da gola. Aqui é o capuz dela. Vou virar aqui de novo para vocês verem melhor. Eu espero que vocês gostem desse trabalho. Criei com muito carinho para vocês. É uma criação minha. A maioria dos meus trabalhos são criações minhas. A maioria, quase todos. Quando não é, eu digo de que revista eu tirei, que receita foi. Sempre eu vou dizer para vocês. Como eu que criei, ela não tem o gráfico, somente a aula aqui no canal, tá? Se vocês também quiserem acompanhar meus outros trabalhos, eu tenho também um blog, um Instagram e também no Facebook e um grupo no Facebook. Mas aqui embaixo nos comentários tem todos os links para vocês. Abaixo desse vídeo também tem um link que vai direto para o meu curso. Se você quer aprender a crochê da maneira mais fácil e rápida, você entra no meu curso que mesmo que você não saiba nada, você vai aprender. E o preço está bem acessível. Não esqueça, dá o seu joinha aqui para nós. Isso é muito importante aqui para o canal e para divulgar o nosso trabalho. Compartilhe com seus amigos e se ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal. O material que eu utilizei para fazer essa blusa foi quatro novelos da Charme. O tex é 378, eu usei agulha número 3 e a cor é 5215. Talvez vocês não vão mais encontrar essa cor, porque essa cor agora acabou de sair fora da lista de cores da Círculo, tá? Tem 396 metros e é 100% algodão. É um verde, mas vocês podem usar qualquer outra cor que vocês queiram. Eu vou precisar também de tesoura. Uma agulha número 3, como eu falei para vocês que eu usei, e a 2,5 também. Uma agulha de tapeçaria e fita métrica. Quatro novelos de charme, tá? Sobrou esse aqui porque é um tamanho P, mas se for tamanho M, também dá com quatro novelos. Agora, se vocês forem fazer tamanho do G ou GG, vocês vão precisar de cinco novelos. Vamos começar? Se você quer aprender somente o ponto que vamos utilizar nessa blusa para fazer algum outro trabalho, no vídeo anterior aqui no canal eu fiz um vídeo somente deste ponto. Então aqui em cima vai aparecer o card do ponto, tá? E também na descrição desse vídeo tem o link do ponto. Também você pode entrar em Elaine por Arte, vai para dentro do meu canal e lá clica em vídeos. Esse ponto é múltiplo de 6 mais 1. Então nós vamos fazer 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Mais um. Agora vamos subir com três correntinhas para fazer o nosso primeiro ponto. E na quarta correntinha, ao contar da agulha, vamos fazer um ponto alto. Todas as correntinhas até o final dessa carreira são em pontos altos. Que é o início da nossa blusa. Eu estou fazendo uma amostra menor, porque eu já tenho ela adiantada para vocês. Só como faz o ponto, como inicia a blusa. A blusa você vai poder fazer com o material que você quiser e o tamanho também da sua preferência. Na descrição tem todas as medidas, do P ao GG. Cheguei aqui ao final da carreira, tá? Então, agora eu vou virar o meu trabalho. Fiz uma carreira de pontos altos, agora eu vou fazer três correntinhas para subir. Vou vir no próximo ponto e vou introduzir a agulha aqui por trás do ponto e vir para frente. E aqui eu vou fazer meu ponto alto. É o ponto barra um por um, tá?
Agora, eu vou introduzir a agulha daqui pra frente, pra trás. E faço meu ponto aqui atrás. Agora, aqui na frente. Aqui no canal, eu também tenho a aula somente desse ponto barra, tá? Se você que é iniciante e agora que começou a olhar meus trabalhos, você pode ir lá nos vídeos também, dentro do canal, que você vai conseguir a aulinha somente desse ponto. Então, é sempre introduzindo aqui, laça a agulha, introduz aqui para trás e volta para frente e faz um ponto aqui na frente. Escapou. Faz um ponto aqui na frente. Tá? Agora, laça a agulha, introduz aqui para frente, mas volta para trás aqui do outro lado do ponto e faz o ponto aqui atrás. Então, é um por trás. E um ponto pela frente. E assim por diante, tá? Toda a carreira até o final. Só o último ponto que nós vamos fazer ele normal. E o primeiro e o último. Tá? Tá, então, aqui já fiz toda a carreira, tá? Ficando dessa forma. Agora, vamos fazer mais uma carreira, tá? Três correntinhas para subir nosso primeiro ponto. E aqui, onde o ponto está por... Pode ver que esse tá pela frente, ó. Tá? Ele tá saliente aqui na frente. E o outro tá um pouquinho escondidinho para trás. Então, esse próximo ponto, ele tá por trás, ó. Então, eu vou continuar fazendo ele por trás. Vou fazer aqui... Introduzir a agulha aqui pra frente e passar por cima do ponto e sair lá atrás. E vou fazer... Ele por trás e esse próximo pela frente, esse outro por trás e esse aqui pela frente, tá? Então, vocês observem que vai ficando dessa forma toda a carreira novamente. Aonde é por trás, vamos fazer o ponto por trás. Aonde ele estiver pela frente, nós vamos fazer pela frente do trabalho. Tá? Já tenho diversos trabalhos que tem esse ponto barra. Agora, eu vou fazendo toda essa carreira e vou voltar com mais uma, tá? Já fiz mais uma carreira. Então, agora, eu vou voltar fazendo da mesma forma a minha quarta carreira, tá? Aqui já tem três. Eu vou voltar fazendo a quarta carreira da mesma forma, onde é por trás, é pelo por trás, e aonde está pela frente, é pela frente, tá? Tá? Vou fazer mais uma carreira e vai completar quatro. Porque na minha blusa que eu estou fazendo, modelinho que eu estou criando, eu fiz 10 carreiras de pontos barra. Então, aqui eu vou fazer quatro porque é só uma amostra para nós já passar para o ponto fantasia. Mas façam quantas carreiras vocês quiserem e preferirem, ok? Então, eu já fiz as quatro carreiras. Agora, vamos fazer de conta que essa parte aqui já é o início da nossa blusa, tá? Porque o tamanho, vocês vão fazer o tamanho que vocês queiram, tá? E aplicar a barra e o ponto fantasia. Porque aqui no vídeo, na descrição, tem todos os tamanhos que eu vou deixar para vocês. É só vocês deixar o ponto múltiplo de 6 mais 1 e faça o tamanho que quiserem. Lá no meu blog, puraarteelaine.blogspot.com, lá também tem todas as medidas para vocês, tá bom? Então, agora, nós vamos fazer assim, nesse primeiro pontinho, nós vamos fazer um ponto baixo, tá? Introduzir aqui dentro do primeiro pontinho um ponto baixo, tá? Duas correntinhas. Pulamos um ponto, dois, aqui no terceiro. Vamos fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Voltamos no mesmo ponto e vamos fazer outro ponto alto, tá? Duas correntinhas, pulamos dois pontos e no terceiro, ponto baixo. Duas correntinhas, pulamos dois pontos no terceiro, a mesma coisa que nós fizemos aqui. Um ponto alto, laça agulha. Um ponto alto,
duas correntinhas e um ponto alto no mesmo espaço, que é o nosso ponto V. Duas correntinhas, pula dois pontos, no próximo, faça um ponto baixo. Duas correntinhas, pula dois pontos, e no próximo, no terceiro ponto alto, vamos fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no mesmo espaço. E assim até o final da carreira, até terminar com duas correntinhas e um ponto baixo. Tá, finalizei, vou virar e vou fazer quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Vou laçar a agulha uma vez e vou vir aqui nesse espaço do ponto V, tá? Aqui, vou puxar uma vez o ponto, laço a agulha, puxo outra vez, laço a agulha e puxo. Deixo todas as argolinhas na agulha. Agora, eu tiro todas da agulha, inclusive essa correntinha aqui que tava na agulha. E agora, um pontinho para segurar todos esses pontinhos. Agora, uma, duas correntinhas, vamos laçar a agulha novamente e vamos puxar a linha. Laçamos novamente, duas vezes e três vezes. Então, é três vezes a cada ponto puff, tá? Esse aqui é o nosso ponto puff. Outros acham que é o pipoca, mas é o ponto puff. Uma, duas correntinhas. Laçamos a agulha, vamos aqui puxar a linha só e deixar na agulha. Laçamos novamente. Puxamos e laçamos, puxamos. Tá? Agora, tiramos todos da agulha e fazemos um pontinho. Ficou três pontinhos desse aqui dentro do espaço do ponto V. Tá? Procura sempre deixar todos da mesma altura, a altura de um ponto alto. Agora, só uma correntinha aqui de separação, quando vamos passar para o outro ponto, que é esse aqui. Aqui, laçamos a agulha, vamos aqui dentro e vamos fazer da mesma forma. Puxa a linha uma vez, duas, três. Agora, tiramos todos da agulha e fizemos um pontinho. Esse pontinho é o que segura todos eles. Duas correntinhas, uma vez, duas vezes e três vezes. Duas correntinhas, vamos novamente repetir. Uma vez, duas vezes, três vezes. E assim até o final da carreira. Então, eu fiz até o último ponto V. Agora, para finalizar essa carreira, nós vamos fazer duas laçadas na agulha e vamos vir aqui nesse pontinho aqui baixo que nós fizemos no início, quando a gente fez a carreira de pontos V. Não é aqui nas correntinhas, aqui, ó, no pontinho baixo. Vamos vir aqui e fazer um ponto alto duplo. Tira uma vez da agulha, duas, três. Ponto alto duplo. Só nessa parte aqui, quando nós finalizar essa carreira, vai ter esse ponto alto duplo. Virando o trabalho, agora vamos fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Laçamos a agulha e aqui nesse espaço, nós vamos fazer um ponto alto. Aqui nessa carreira, não faço os pontos muito apertado, tá? Uma correntinha de separação e vamos nesse próximo espaço. Vamos fazer mais um ponto alto. Uma correntinha de separação e um ponto alto aqui nesse intervalo. Uma correntinha aqui nesse espacinho, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto aqui também. E agora, aqui entre meio esses grupinhos de pontos aqui, também vai um ponto alto. Sempre com uma correntinha de separação. Um ponto alto aqui. Agora, outra correntinha, outro ponto alto aqui. Outra correntinha, outro ponto alto aqui. Uma correntinha, ponto alto. E assim até o final da carreira, tá? Aqui no final da carreira de pontos altos, nós vamos pular uma correntinha aqui
E vamos ir na próxima. E vamos fazer um ponto alto. Tá? E assim fica a nossa carreira. Virando o trabalho, agora não vai ser quatro correntinhas, porque agora é toda a carreira em pontos altos. Então, agora nós vamos fazer três correntinhas, que é para dar a altura do nosso ponto alto. Aqui, né, onde tem uma correntinha de intervalo de um ponto no outro, vai um ponto alto aqui. Então, agora, onde a correntinha é ponto alto, e aonde for ponto alto, também vamos fazer pontos altos. Ó, na correntinha, um ponto alto. No ponto alto, outro ponto. E assim por diante até o final da carreira. Toda em pontos altos, tá? Chegando aqui no final da carreira de pontos altos, aqui no finalzinho vocês não podem esquecer que aqui tem quatro correntinhas. Então, a gente faz um ponto alto aqui nesse ponto alto. Um ponto alto nessa correntinha, que é como se fosse essa de intervalo, tá? Senão vai ficar torto. E vamos fazer um ponto alto na próxima correntinha, que é a correntinha deu a altura do nosso primeiro ponto alto, lembra? Quando a gente faz a correntinha, é o nosso primeiro ponto alto. Aqui daí tem que ficar certinho assim, senão vai faltar pontos. Ok? Só essa diquinha para vocês cuidarem. Que no final tem que ficar assim. Agora, vamos virar o trabalho e fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo no primeiro pontinho. Vamos fazer duas correntinhas, pular um, dois. No terceiro ponto alto, vamos fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Tá? Agora, duas correntinhas, quer dizer, pulo dois pontos altos e vou no terceiro ponto alto, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no terceiro, outro ponto alto, que é para formar o ponto V, com duas correntinhas e outro ponto alto no mesmo espaço. E assim por diante. Toda a carreira assim, dessa forma, tá? E aqui no finalzinho, pula dois pontos altos e viemos aqui com ponto baixo. Terminou essa carreira, que é essa aqui. Agora é tudo igual, tudo igual. É uma repetição, tá? Nesse ponto é só repetição. Agora nós vamos fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Laço a agulha, venho aqui dentro do ponto V, nesse espaço. Vou puxar a linha uma vez, duas, três vezes. Agora, tiro todos os pontos da agulha e faço um pontinho para segurar todos. Então, aqui já fiz meu primeiro pontinho aqui dentro do ponto V. Agora, duas correntinhas, uma, duas. Laço a agulha, venho aqui dentro de novo, tiro uma vez, duas e três. Tiro todas as linhazinhas da agulha e faço um pontinho. Mais duas correntinhas, laço a agulha, venho novamente. Uma vez, duas, procura deixar tudo da mesma altura. E tiro todos da agulha e um pontinho. Aqui eu finalizei esse ponto. Agora, de separação para esse próximo ponto V e repetir tudo que nós fizemos aqui, é só uma correntinha, tá? Laçamos a agulha e vamos aqui de novo fazer a mesma coisa. Tirar três vezes assim e tirar todos da agulha, tá? Duas correntinhas e vamos buscar a linha três vezes novamente, deixando na agulha. Uma, duas, três. Agora, tiro todos e um pontinho. Duas correntinhas, vou novamente. Uma vez, duas, três. Agora, tiro todos da agulha. Não esquecendo que aqui é só uma correntinha e já vamos para o próximo. E não esquecendo que aqui no final,
Não termina aqui em cima, termina aqui no ponto baixo, com ponto alto duplo. Eu vou fazendo, quando chegar ali, nós fizemos juntas. Chegando aqui no final, já fiz os três aqui dentro, ó. Agora, aqui, laçamos a agulha duas vezes e vamos aqui nesse pontinho baixo aqui, ó, da carreira de pontos altos, tá? Aqui, ó. Vamos tirar uma vez da agulha, duas e três. Aqui eu fiz um ponto alto duplo, para poder dar altura, tá? Então, é isso. Agora, aqui por diante, vamos virar o trabalho, e é aquela carreira de pontos abertos, que é quatro correntinhas, laçamos a agulha, vamos aqui dentro, fazemos um ponto alto, uma correntinha, outro ponto alto. Sempre com uma correntinha de separação, uma correntinha, outro ponto alto. E assim vai até o final da carreira. E aqui eu já fiz toda a carreira de pontos altos com uma correntinha intercalando. Virando o trabalho, nós vamos fazer aquela carreira toda em pontos altos. Então, sempre quando vai fazer pontos altos, nós subimos com três correntinhas. E na correntinha de intervalo vai um ponto alto. E no ponto alto, outro ponto alto. E assim por diante até o final da carreira. Eu não vou fazer essa que nós já fizemos igualzinho aqui, ó. Porque para nós não deixar nosso vídeo muito grande, que eu ainda tenho que ensinar toda a blusa, tá? Vamos fazendo agora só pontos altos em toda a carreira. Finalizei então a carreira toda em pontos altos. Aqui vocês viram, ó, que tá as 10 carreiras de pontos barra. Comecei o ponto fantasia, tá? Outra coisa, se vocês querem deixar a blusa um pouco mais acinturada, tá? Como se fosse aqui, ó. Vamos supor que aqui você é a cintura da blusa de vocês. Uma dica que eu dou pra vocês, quando vocês querem deixar ela mais acinturada e não ela reta, tá? Quando chegar na parte da cintura, vocês trocam a agulha. Por exemplo, essa aqui é uma 3,5. Vocês pegam uma 2,5. Fazem esse daqui aqui, ó, só um trecho desse tamanho na parte da cintura, que já vai afinar, tá? E depois vocês voltam com a agulha normal e segue reta, que vai dar aquela afinada. Vou mostrar aqui para vocês. Isso se vocês acharem que for necessário. Aqui, ó. Vocês podem olhar aqui, ó. Vocês estão vendo essa entrada aqui? Aqui desse trecho até esse trecho, tá? Desse aqui até esse trecho aqui, eu troquei para agulha 2,5. Eu fiz com a agulha 3,5 até aqui, tá? Quando chegou na carreira de pontos altos, eu fiz com a agulha 2,5. E quando cheguei aqui nessa carreira de pontos altos, eu continuei com a agulha 2,5. Daí, aqui eu parei, troquei de agulha e voltei a fazer o resto da blusa. Daí, vocês viram que ela cinturou, tá? Então, esse é um truquezinho que vocês podem fazer para cinturar a blusa de vocês. Aqui também, ó, tá? Ou então vocês podem fazer ela reta, que vai ficar bem bonita igual. Principalmente quem é iniciante, tem medo de errar, pode fazer retinha que vai ficar legal. Ela sempre se ajeita no corpo, tá bom? Aqui, ó, por exemplo, ó, a minha blusa deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deu 12 desenhos desse, tá? Então, o que que eu fiz? 1, 2, 3, 4, 5. Eu fiz 5 desenhos, subi até a altura que eu quero, que vai ser o comprimento da blusa. Aqui eu fiz a altura que vai ser meu decote, tá? E aqui eu vou ter que fazer a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai ficar esses dois do meio sem fazer, que aqui é onde vai ser a minha abertura. Depois eu vou fazer um acabamento aqui, tá? Mas a princípio vai ser só até aqui, essa partezinha do meio aqui, que vai ter um ponto alto aqui, tá? Então nós vamos. Aqui eu já fiz. Agora, eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esse lado fazendo esse, ok? Vai ser bem simplesinho. Esse alfinete eu só coloquei aqui, tá? Pra mostrar que foi esses dois pontos que eu deixei separado. Aqui de decote, ela tá com 16 centímetros, tá? Aqui. Então, eu deixei 16 centímetros de decote. Só pra vocês terem uma ideia. E de desenhos, deu 12 desenhos. Então, e é múltiplos de 6 mais 1, tá?
Então, vocês vão contando 6 em 6 até chegar a correntinha que seja o tamanho que vocês vão precisar. E meça a correntinha e dali a gente pode começar a fazer a blusa. Então, aqui nós temos que começar, não é aqui em cima, é aqui na correntinha, tá? Aqui embaixo. Eu vou começar desse lado, né? Agora, se você for começar no meio, é diferente. Então, eu vou começar aqui nessa ponta. Se nós começar nessa parte aqui da correntinha, aqui, é das duas correntinhas, nós temos que começar aqui nesse ponto baixo, tá? Aqui nós vamos fazer quatro correntinhas, porque nós estamos iniciando. Se nós estivesse terminando aqui, seria aquele ponto alto duplo, para dar essa altura aqui das quatro correntinhas. Quatro correntinhas, laçamos a agulha, vamos aqui dentro, vamos fazer aquele pontinho normal. Assim. Vamos puxar uma vez a linha. Duas e três. Vamos tirar tudo da agulha e fazer um ponto baixo. Um pontinho. Duas correntinhas e vamos fazer a mesma coisa aqui. Três vezes. E agora, pontinho e mais duas correntinhas. Novamente. Acho que eu não fiz três aqui. É três vezes. Uma vez, duas e três. Tá? Aqui só uma correntinha de separação e a mesma coisa que nós fizemos aqui, vamos fazer aqui dentro. Só deixando esses dois aqui sem fazer, tá? Quando eu chegar aqui, eu mostro pra vocês. Então, é a mesma continuação do restante da blusa, tá? Então, aqui eu já fiz, tá? Os cinco grupinhos, igual o outro lado. Ficou esses dois sem fazer. E aqui, eu vou fazer um ponto alto. Aqui nesse pontinho baixo. Igual eu fiz aqui, ó. Só pra poder finalizar. Um pontinho alto, tá? Agora, aqui tá pronto, né? E agora, vamos virar o trabalho pra fazer da mesma forma. Só a continuação do ponto agora, só que aqui muda que a gente tem esse pontinho alto agora no início, tá? Aqui. Sempre vamos subir com quatro correntinhas, quando for essa parte, que tem um ponto alto que nós fizemos, porque aqui nós vamos fazer um ponto alto dentro desse espacinho. A mesma coisa que a gente fez antes. Um ponto alto aqui, aqui é a continuação do ponto, tá? Um ponto alto aqui e um ponto alto aqui. Cada espacinho, então, vai um ponto alto até chegar aqui no final. Tá? Finalizei. E lembram que agora a próxima carreira é pontos altos. Depois dessa parte aqui é pontos altos. Aqui é o lado da cava, então, não tem diminuição nenhuma. Nós vamos fazer reta. Eu procuro fazer mais simples possível para ser mais fácil de fazer, para que todos consigam fazer. E agora, um ponto alto para cada ponto alto e cada correntinha. Aqui é um ponto alto. E aqui tem aquela correntinha de separação, vai um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto. Agora, vamos só fazer esse lado aqui. Aquela parte que nós deixamos no meio sem fazer, vai ficar sem fazer. Tá? Um ponto alto em cada espacinho, tá? Chegando aqui nesse ponto alto aqui, tá? Aqui a gente vai fazer um ponto alto aqui em cima. Esses dois vai ficar sem fazer. E nós vamos fazer a mesma quantidade de carreiras que nós fizemos nessa parte aqui. Tá? Vou continuar fazendo os pontos altos. Até chegar nesse ponto alto aqui. Chegando aqui no final da carreira de pontos altos, nesse ponto alto que nós fizemos aqui, temos que fazer ele.
Não esqueça que nós temos que fazer essa correntinha que tá aqui, porque ele era quatro correntinhas, tá? E para dar um ponto alto é três. Então, nós temos que fazer essa correntinha e mais a próxima, que vai ser o nosso ponto alto, tá? Que aqui é um ponto alto, para poder dar certo nossos pontos depois, tá? Igual era na blusa. Então, agora eu vou virar, vou fazer a sequência do ponto, que agora eu vou fazer o ponto V, depois este ponto, depois o ponto aberto, ponto fechado, até da altura. Aqui, olha aqui como é que tá ficando, tá? Até dar essa altura aqui, tá? Aqui, por exemplo, a gente está nessa parte aqui, ó. Agora, eu vou repetir esses pontos, mais essa, terminar com essa carreira de pontos fechados. Então, a continuação do ponto é a mesma que nós já aprendemos, tá? Vou só completar aqui, vai ficar esse vão aqui no meio. Que aqui eu vou fazer um outro acabamento aqui, tá? Depois vocês vão vendo na sequência do vídeo. Vou terminar esse lado, então, que não vou diminuir nem aumentar. Só fazer a sequência do ponto aqui, igual eu fiz aqui. Os dois lados iguais. E aqui se mantém a mesma coisa. Depois dessa carreira de pontos altos, vem os pontos V, os pontinhos. Aqui os grupinhos de pontos, os pontinhos altos, e assim vai até o final, tá bom? Então, está finalizada a nossa parte de cima aqui do decote, tá? Essa abertura fica assim, e aqui está toda a parte da frente. Então, vamos colocar, a frente já está pronta, né? As aberturas estão aqui. Os dois lados. A parte de trás é a mesma largura da frente e o comprimento da frente, a mesma coisa, só não tem a parte do decote, tá? É uma peça reta, você começa aqui, vai fazendo o ponto fantasia até chegar na altura que você queira. E a frente do mesmo modo, tá? Faça a largura que você queira e o comprimento, tá? Então, essa aqui é um tamanho P, ela vai ter uma cava tamanho 17. Então, nós vamos colocar o avesso aqui para cima e a parte da frente nós vamos botar o avesso para baixo, ficando avesso com avesso. Nós vamos juntar bem certinho aqui a barra com a barra, tá? Certinho, tá? Aqui onde a gente diminuiu, vamos assim, ó. Nós vamos juntar carreiras com carreiras, ó. Bem certinho, as fechadas, abertas aqui do ponto fantasia, fechada. E se você quiser, pode botar o marcador de carreira e ir marcando certinho. Tá? As carreiras para não ficar torta na hora de fechar. Aqui nós vamos deixar 17 centímetros de cava. Tá? Aqui vai ter 17 centímetros de cava, tá? Aqui de cava. Mas antes de tudo, nós vamos costurar aqui essa parte de ombro, tá? Então, aqui, ó, nos ombros, nós vamos costurar pontinho com pontinho por 10 centímetros. Tá? Eu já marquei aqui, ó, 10 centímetros. Aqui não, que faz parte do decote. E aqui também, 10 centímetros. Então, vocês marcam 10 centímetros, mas quantos pontos tem? Na parte de trás também, para fazer ponto com ponto, tá? Aqui no caso do meu, tá esse ponto, tá marcado nesse pontinho aqui do meio, ó. Bem do meio desse um, dois, três do terceiro, tá? Então, agora nós vamos costurar esse pedacinho de ombro aqui, 10 centímetros, pontinho com pontinho, e aqui também. Depois, nós vamos começar a fazer as mangas, para depois terminar de fechar o restante da blusa. Então, aqui eu já marquei os 10 centímetros do ombro, tá? Já contei os pontinhos para estarem iguais. E agora vamos costurar. Tem que estar pontinho com pontinho. Vamos fazer assim. Vamos segurar esse nozinho que escapou agora. E vim aqui e fazer um arremate aqui. Tá? Agora já prendemos bem esse fio. Tá? Agora nós vamos vir no mesmo pontinho, novamente aqui por dentro, e vamos pegar esse pontinho de fora. Eu estou fazendo do lado direito, tá? Esse nozinho nós temos que deixar ele para dentro.
Agora, nesse pontinho aqui de fora, com esse de fora, eu vou deixar aquele nozinho agora pra dentro. Essa linha vai segurar ele. Tá? Aqui, ó. Tá, agora, esse pontinho daqui com esse pontinho daqui. Então, é sempre esses de. Como é que eu vou explicar assim, ó? Só um minutinho, eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem duas argolinhas, tá? Duas argolinhas. Em vez de ser essa primeira aqui, eu vou pegar essa aqui. E aqui a mesma coisa, essa aqui. Que assim a gente vai costurando pelo lado direito, mas nem aparece. Agora, eu vou voltar lá na argolinha, nessa argolinha aqui do lado, e vou ir na argolinha que corresponde ao mesmo ponto. Nessa aqui, com essa aqui. Tá? Agora, esta com esta. E daí, nem vai aparecer a costura. Tem várias maneiras de costurar o crochê, mas nesse caso, eu vou fazer dessa forma. Uma argolinha, outra de cá. Tá? Chegando no final, vocês arrematam o ponto. Agora, esta, e esta, e esta, esta aqui, e agora, esta aqui com essa última. Tá? Terminamos de costurar. Agora, aqui, nós vamos só fazer o arremate. Vamos pegar aqui bem na pontinha do pontinho, na pontinha desse outro. E aqui, vamos colocar a agulha por dentro. E puxar o fio para ficar bem apertadinho, tá? Ficou desta forma, ó, perfeitinho. Agora, aqui por dentro, eu vou puxar essa linha aqui, já vou arrematar ela junto aqui pra dentro, pra depois esconder ela. E vou passar a agulha aqui por dentro. Fazer mais um arremate. Aqui. Pra não escapar esse pontinho. Tá? Agora, eu vou deixar esse fiozinho aqui maiorzinho também, pra depois nós esconder por dentro do fio e cortar. Pode já escondendo com a própria agulha. Eu cortei antes, mas pode esconder com a própria agulha. Agora, eu vou fechar os outros, a mesma quantidade de pontos que eu fechei aqui, eu vou fechar aqui desse lado, tá? A gente meça 10 centímetros, mas conta ver se os pontinhos estão a mesma coisa que tem desse lado, tem que ter desse. Pra poder dar certinho o pontinho com o pontinho na hora de costurar. Então, agora, eu vou costurar esse aqui igual eu costurei o outro. Então, eu já costurei aqui os 10 centímetros dos dois lados. E já marquei aqui, ó. Tá? Aqui, do ombro até aqui, tem nessa mesma linha aqui, ó. A mesma linha. Tem 17 centímetros, que vai ser a cava, tá? Então, eu vou abrir a blusa aqui, ó, 17 centímetros fechada, tá? Aqui. Se eu abrir assim, vai ter o dobro, vai ter 17 até o ombro, do ombro até aqui, 17. Então, agora, eu vou começar a manga, mas com a blusa aberta, só os ombros que estão presos, tá? Então, aqui eu já costurei os ombros, tá? E marquei a nossa cava, tá? A cava está marcada assim, ó, com a ponta, com a blusa fechada. Aqui está os ombros onde costuramos, tá? Aqui tá a frente. E a cava eu marquei 17 centímetros. Dos ombros até aqui esse marcador tem 17 centímetros. Então, tem que ver que se eu marquei aqui, um, dois, três gráficos assim deste desenho, com essa carreira de pontos altos, eu marquei bem aqui no início da carreira, termino meus 17 centímetros. Aqui tem que ser a mesma coisa. Então, 17 centímetros é com a blusa fechada. Se eu abrir, vai ser o dobro, tá? Vai ser do ombro até aqui 17 e do ombro até aqui 17, tá? Então, agora, nós vamos pegar desse marcador aqui até esse marcador e vamos fazer
os pontos para começar a nossa manga. Nós vamos fazer ela com a blusa aberta, só os ombros que vão estar fechados. Então, nós vamos aqui nesse primeiro pontinho aqui, nós vamos fazer três correntinhas para dar a altura do nosso primeiro ponto alto. Três pontos altos, quer dizer, três correntinhas. E aqui nesse espaço aqui, quando tem esse desenho aqui, no final nós terminamos com um ponto alto duplo, ou então quatro correntinhas, né? Então aqui nós temos que colocar três pontos altos. Um, dois, três. Tá? Agora, aqui nesse espaço que é pontos altos normal, aqui nós vamos colocar dois pontos altos. Onde for normal é dois. Aqui nós vamos colocar dois pontos altos, porque aqui também são carreiras de pontos altos. Então, onde vai pontos altos, vai dois, porque o ponto ele está atravessado assim, ó. Nós estamos pegando ele aqui de lado, ó. Então, aqui vai dois pontos altos aqui dentro. Tô arrematando a linha junto. Aqui, ó, é aquela carreira que eu falei pra vocês, que pega quatro pontos altos, ou então o ponto duplo no final, né? Então, aqui nós vamos fazer. Deixa eu só pegar essa linha junto aqui pra tentar arrematá-la junto. Aqui nós vamos fazer três pontos altos. Agora, aqui já é pontos altos normal, então aqui vai ser dois pontos altos. Aqui mais dois pontos altos. Aqui, que já chegou esse desenho, é três pontos altos. Isso nós vamos fazendo até chegar lá na outra marcação, e depois nós vamos contar os pontos para ver se eles ficaram múltiplos de seis. Vamos contar seis, seis, seis. Se caso passou um ponto ou dois, ou então faltou um pontinho para completar seis, se faltou um pontinho, nós podemos introduzir um a mais aqui em qualquer um deles, tá? Agora, se sobrou, nós temos que diminuir. Então, onde nós colocamos três, a gente diminui, deixa dois. Aqui nessa costura do ombro, nós vamos ter que colocar um ponto aqui. Senão, vai ficar um espaço daqui aqui, tá? Vai ficar um buraco ali. Então, ali tem que ir um pontinho. Um só. E aqui, vamos seguir com nossos pontos. Dois pontos altos em cada espaço. Onde tiver uma linhazinha, já vai arrematando junto. Depois, só corta o que sobrou. Aqui tem esse desenho, então, aqui vai três pontos altos. Depois, eu vou contar os pontos seis em seis, para poder dar certo no desenho do nosso gráfico. Vocês vão adaptando daí. Se não der certo, vocês diminuem em algum lugar ou aumentam um pontinho, onde faltou. O melhor, às vezes, é se faltou, passou muito, é melhor é diminuir, não aumentar mais. Não vai ficar uma manga muito larga. Aqui você tem que usar a sua criatividade. Aqui vai três. Tá? Aqui já vai dois. Essas linhas que ficam sobrando, depois nós vamos cortar tudo. Aqui vai dois. E aqui vai três. Agora, eu vou terminar aqui. Vou fazer esses três pontos aqui nesse espaço. E mais um, que é para começar aqui, ó, onde tá o nosso marcador, bem aqui, que é para nós prender nossa carreira, no mesmo passinho que a gente começou aqui do outro lado. Agora, eu vou contar os pontos e vou verificar se tem os grupinhos de seis, que é múltiplos de seis. Então, tem que ter pontos que sejam divididos por seis e que dê zero, tá? Mas o mais fácil é contar seis, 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 seis. No meu caso, passou três pontinhos, então, o que que eu vou fazer?
Aqui onde eu coloquei três, eu vou colocar dois. E aqui é onde eu coloquei três, eu vou colocar dois. Então, quer dizer que já vou tirar dois pontos para poder deixar certinho. E aqui nesse finalzinho onde tem dois, eu vou colocar só um e vou terminar com esse um aqui. Daí vai fechar todas, ok? Você tem que ver isso aí, onde é que dá para tirar. Ó, vamos supor que faltou um para seis. Vocês põem mais um aqui dentro, que também dá. Só que no meu caso passou 13, então eu tenho que fazer essa diminuição. Vou desmanchar um pedacinho e aqui eu vou colocar dois, assim, ó. No meu caso, tá? Pode ser que no de vocês não aconteça isso. Porque é a manga, né? A gente não sabe quantos pontos vai precisar, dependendo do tamanho da blusa. Aqui eu coloquei dois, então vou colocar. Coloquei três, agora eu vou deixar só dois. Vou continuar colocando aqui os meus dois pontinhos, como é pra ser. Aqui é dois, então aqui continua tudo igual. Só nesses dois últimos aqui que iria três, eu vou colocar dois. Agora aqui que vai três, eu vou colocar dois. Tá? Aqui, normal, vou colocar os dois pontos altos. Então, vocês viram que ali onde era três, eu coloquei dois em dois espaços, já diminuiu dois pontos. Então, só falta eu diminuir três. Aqui, ó, um, dois, aqui tá certo. Agora, aqui no final, eu tenho que tirar mais um. Então, aqui onde era três, vou colocar dois. Vai dar tudo certo. E aqui, vou terminar com um pontinho. Agora, deu, ok? Deu certinho agora. Três, três, quer dizer, seis, seis e seis. Então, agora, eu vou voltar com a minha carreira. Nós podemos também fazer já ela fechada. Daí não vai precisar aumento nenhum, tá? Mas você pode virar ela e fazer aberta e depois fechar a blusa toda, tá? Agora aqui eu vou fazer esse pontinho assim, ó. Aqui vai um pontinho baixo. Vou fazer duas correntinhas, vou pular dois pontos e vou aqui no terceiro. Agora, duas correntinhas no mesmo ponto, vou fazer um ponto alto. É o mesmo ponto da blusa. Aqui, vou fazer duas correntinhas, vou pular dois pontos altos e vou fazer um ponto baixo. Agora, vou fazer duas correntinhas, vou pular dois e dois pontos altos. Quando vocês fizerem uma manga, vocês têm que cuidar para que na outra manga tenha a mesma quantidade de pontos que tem na primeira que vocês fizeram, tá? Tem que cuidar para não dar diferença de pontos. Pois tem que marcar direitinho e recontar os pontos se tá certo. Agora eu vou pular dois pontos altos, vou vir nesse, tá? Duas correntinhas. E vou aqui no ponto baixo, né? Agora, duas correntinhas, vou pular um, dois. Aqui nesse aqui, vou fazer três pontos, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no mesmo espaço. É a mesma sequência da blusa. Vamos fazendo agora até o final dessa carreira, que é aqui onde termina aqui, ó. Tá? É só de ida e volta agora nesse espaço aqui. Tá? Agora, eu já finalizei essa carreira, tá? Então, só uma coisa para dizer para vocês que eu falei errado, tá? Eu falei múltiplos de seis. Sim, é múltiplos de seis, mas no final vocês colocam mais um, igual na blusa, tá? Eu esqueci do mais um. Corrigindo, então, tá? Múltiplos de seis, mais um. Tive que aumentar mais um. Então, não precisava ter tirado três, era só dois. Tá? Agora, eu vou vir aqui com quatro correntinhas, mas quando vocês fizerem a primeira carreira, vocês já verifiquem se tá bom de tamanho. Se vocês viram que a cava fecha a cava aqui e meça. Se vocês viram que a cava não vai fechar no braço de vocês, que tá muito apertada, vocês façam maior, tá bom? Então, agora, vamos subir com quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vamos laçar a agulha, vir dentro desse ponto V. Vir dentro do ponto V, puxar a linha uma vez.
duas e três. Agora, nós vamos tirar todos da agulha igual estávamos fazendo na blusa, tá? Duas correntinhas, laçamos a agulha, vamos no mesmo espaço, puxamos a linha uma vez, novamente, e vamos deixando na agulha, aqui assim. Agora, vamos tirar todos da agulha. Um pontinho aqui para segurar os pontinhos, e mais duas correntinhas. Vão voltar no mesmo espaço, puxar uma vez, duas e três. Agora, vamos tirar todos da agulha e fazer um pontinho. Fizemos três vezes, três grupinhos. Agora, aqui, separação de grupinhos é uma correntinha, e vamos aqui dentro desse próximo ponto. Aqui, vamos puxar a linha uma vez, duas e três. Mesma coisa, não tem segredo, mesma pontinha, duas correntinhas, e novamente, uma, duas, três. Agora, tiramos todos da agulha, e vamos para o terceiro grupinho, fazendo duas correntinhas. Dentro do mesmo espaço ainda, vamos puxar ali uma vez, duas e três. Aqui, vamos tirar todos da agulha e fazer um pontinho. Agora, para passar para o próximo, nós vamos fazer uma correntinha. E vamos seguir aqui dentro. E assim, vamos fazendo até o final da carreira, tá bom? Tá, cheguei aqui no final da carreira. Vocês lembram? Aqui, eu vou desmanchar para vocês verem. Vocês lembram que quando é essa carreira aqui, desses grupinhos aqui, nós temos que fazer duas laçadas na agulha, introduzir aqui nesse ponto baixo que a gente iniciou a carreira, bem aqui nessa carreira aqui, do ponto alto, e fazer um ponto alto duplo. Aqui, ó. Um, dois, três. Tirar três vezes da agulha, tá? Virando o trabalho, nós vamos fazer. É a mesma continuação da blusa, tá? Quando a gente fazia essa carreira na blusa, na próxima nós fazíamos quatro correntinhas, laçava a agulha e um ponto alto aqui, tá? Uma correntinha, laçava a agulha, um ponto alto, uma correntinha, aqui nesse intervalo, um ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, e assim por diante. Tá? Tá bom? E assim vamos fazendo toda a carreira. Chegando aqui no final da carreira, tá? Nós vamos fazer uma correntinha de separação. Aqui, ó, depois desse pontinho tem uma correntinha, nós vamos na próxima. Pulamos uma e vamos na próxima. Vamos fazer um ponto alto, tá? Agora, nós vamos virar o nosso trabalho. E vamos fazer uma carreira de pontos altos. Três correntinhas, e na correntinha de intervalo aqui, um ponto alto. No próximo ponto alto, fazemos um ponto alto. Na próxima correntinha, um ponto alto. E assim até o final da carreira. Somente pontos altos aqui. Então, cada ponto é um ponto alto. Então, cada ponto alto aqui, fazemos um ponto alto, tá? Aqui é um ponto, que é uma correntinha. Então, vamos fazer um ponto alto. Aqui, vamos fazer este ponto alto. E assim por diante, até o final da carreira, tá bom? Fiz até o final da carreira de pontos altos. Então, agora, eu vou continuar fazendo mais algumas carreiras e já volto com vocês. Mas antes, eu vou explicar para vocês como que é. Tá, fizemos essa parte aqui. Então, agora, nós vamos repetir o início novamente, tá? Como nós fazemos a cada vez que chegávamos aqui na carreira de pontos altos. Agora, aqui no primeiro ponto,
é um ponto baixo, duas correntinhas, laçamos a agulha, pulamos dois pontos altos e vamos aqui fazer um ponto alto, duas correntinhas e outro ponto alto no mesmo espaço. Essa é a sequência dessa carreira. Depois, duas correntinhas, pulamos dois pontos altos e vamos no próximo, tá? E assim até o final da carreira. Duas correntinhas, esse grupinho aqui, e assim por diante. Depois, volta esses pontos fechadinhos. Depois, essa carreira de pontos altos, depois a carreira de ponto fechado. Daí, começa tudo de novo, ok? Então, eu vou fazer agora um pedaço, eu não sei quantas carreiras eu vou fazer, tá? Porque depois, nós temos que dar uma diminuída pra manga não ficar muito larga, tá? Então, eu vou fazendo mais um pedaço e já volto com vocês. Tá, já fiz um baita pedaço já da manga. Então, assim, ó, quando chegar na metade da manga, metade do braço, assim, um pouco abaixo do cotovelo, porque cada um vai ter um comprimento, né? Como eu sou baixinha, minhas mangas não são muito compridas. Quem é mais alta, as mangas são mais compridas. Então, a manga fica conforme você precisa, tá? Conforme a sua necessidade, o comprimento. Então, mas depois eu digo o total que deu a minha, tá? Então, eu fiz essa carreira de pontos altos, então agora eu vou repetir novamente este pontinho aqui. Então, aqui nessa repetição, nós vamos fazer assim, depois da metade da manga em diante até o final, tá? Duas correntinhas, um ponto baixo e duas correntinhas aqui no início. Laço a agulha, um, dois, no terceiro ponto, eu pulo dois, né? Faço um ponto alto. Aqui, eu faço uma correntinha. Lembra que aqui era duas, então agora nós vamos diminuir um pouquinho. Uma correntinha, duas correntinhas aqui, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no terceiro faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, tá? Até aqui, nós fizemos duas correntinhas aqui dentro do intervalo, agora aqui já é dessa forma, pra diminuir um pouquinho. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou aqui no terceiro ponto e faço um ponto baixo. E assim, vou fazendo essa sequência até o final da carreira, tá? Eu vou fazendo essa sequência aqui até o final da carreira e já voltamos com a próxima carreira. Chegando aqui no final da carreira, duas correntinhas e um ponto baixo aqui no último ponto. Agora, aqui nessa próxima carreira, nós vamos fazer quatro correntinhas. Laçamos a agulha e aqui dentro desse ponto, vamos buscar a linha assim, ó. Laçar a agulha, novamente, pegar a linha, laçar a agulha, vamos lá do outro lado e pegamos a linha, tá? Ficamos com todas elas aqui na agulha, três vezes, tá? Agora, tiramos todas as argolinhas da agulha. Fizemos uma correntinha para segurar os pontos. Agora, aqui onde era duas correntinhas de separação, agora vai ser uma correntinha. Vou aqui dentro novamente, seguro a linha aqui na agulha, laço, busco novamente, laço e busco novamente por três vezes. Agora, eu tiro todo da agulha. Faço um pontinho. Aqui. Agora, só um pontinho. Laço. Pego a linha uma segunda vez e a terceira, tá? Agora, tiro todos, faço um pontinho. Duas correntinhas. Ah, não, aqui não tem correntinha, esqueci. Aqui é só um pontinho para segurar os pontos, já laçamos a agulha e vamos para esse espaço. Seguramos a linha e voltamos novamente. Seguramos a linha, laçamos e voltamos. Tá? Um pontinho, uma correntinha, vamos fazer a mesma coisa. Tá? Fiz os três grupinhos, laçamos a agulha. E já vamos direto pra cá. É só um pontinho aqui no meio, tá? E assim, vamos fazendo toda a carreira. Tá? Agora, cheguei aqui no final da carreira. Quando é essa carreira aqui, nós terminamos com ponto alto duplo.
tá? Bem aqui no ponto, no primeiro ponto aqui, ó, dessa carreira, e não em cima da correntinha. Agora, nós vamos virar aqui e fazer a mesma coisa que já fizemos nas carreiras anteriores, tá? A única coisa que mudou aqui, que não tem duas correntinhas aqui no meio e nem no meio dessa aqui. Daqui em diante, até chegar a parte do punho, é desta forma, tá? Então, agora, eu vou fazer mais umas carreiras. Quando chegar no punho, eu volto para fazer junto com vocês. Como eu já falei, a manga faça o comprimento que vocês acharem necessário. Então, agora, eu já fiz todo o comprimento que eu preciso. E agora, eu vou fazer a parte que finaliza a minha manga, que é a parte do punho da blusa, tá? Punho da manga. Aqui, eu vou subir quando eu cheguei no tamanho que eu quero, assim, tirando a medida do punho. Fiz 8 carreiras, tá? Tirando essa aqui, tá? Depois dessa, mais 8 carreiras. Então, quando chega nessa parte de carreiras de pontos altos, daí, nós começamos o punho nessa parte, tá? Se o punho de vocês, 8 carreiras, vai dar. Também não é necessário ser 8, pode ser quantas carreiras vocês forem precisar, tá? Então, aqui, eu vou começar a fazer o meu punho assim, ó. 3 correntinhas, introduzo a agulha aqui e saio aqui na frente. Faço um ponto alto. Agora, introduzo a agulha aqui e saio lá atrás. Sempre dando uma laçada na agulha antes. Puxa um pouquinho a linha para ficar todos os pontos da mesma altura. Laça a agulha, introduz aqui, sai aqui atrás. Então, é um por trás e um ponto pela frente. Esse é por trás. Então, agora eu faço esse pela frente. Esse é por trás, introduz aqui, sai lá atrás. Esse é pela frente, introduz aqui, sai aqui na frente, por trás do ponto. Esse é por trás, tá? Então, vamos fazendo assim toda essa carreira. Agora, eu vou virar aqui o meu trabalho. Já fiz toda aquela carreira. Agora, a outra carreira vai ser assim: sobe 3 correntinhas, e aonde está por trás, a gente faz por trás, aqui, ó. Esse ponto está pela frente, ele está em relevo aqui, ó. Então, esse introduz a agulha aqui, sai por trás dele, sai na frente. Esse eu faço pela frente. Então, continua a mesma coisa, um por trás e um ponto pela frente. Só que temos que seguir a sequência que tá aqui. Aonde tá pela frente é pela frente, tá? Na primeira carreira, não, que a recém a gente está fazendo. Então, é um por trás pela frente. E agora, tem que fazer como está. Esse está por trás, ó. Então, esse vai ser feito por trás. Esse está em relevo, ó, pela frente. E agora, eu vou fazer aqui mais, deixa eu ver, 8 carreiras, mais 6 carreiras, tá? Essa é a primeira, né? Já não conta. Depois, esta e esta. Então, eu vou fazer mais 7 carreiras, né? Porque só uma que tá pronta. Agora, vamos começar a segunda carreira de pontos. Ponto barra, tá? Vou fazer toda ela agora e finalizo essa manga e já volto para mostrar para vocês. Então, já terminei a parte todinha, ó. Fiz 8 carreiras, mas contando com essa primeira, essa última carreira que nós fizemos aqui, ó, depois desse ponto fantasia de pontos altos, depois do ponto fantasia, pontos abertos, pontos altos, né? Depois dessa, eu fiz 8 carreiras. Só que aqui já dá para contar tudo, ó. Deu 9 carreiras. Mas façam quantas carreiras vocês quiserem. Vocês querem uma barrinha mais estreita, tá? Ou querem terminar aqui, nesse ponto fantasia, também fica bem bonito. Então, como eu já finalizei a manga, a outra manga faça igual, a mesma quantidade de pontos que vocês colocarem aqui na cava. Nas duas mangas tem que ter igual. Aonde vocês vão trocar, vão começar a tirar as duas correntinhas e deixar só uma. Tem que ser na mesma carreira da outra manga, marca com marcador se vocês não querem esquecer qual foi a carreira. E assim está pronta as duas, tá? Eu fiz a blusa, o corpo da blusa, as mangas, já finalizei as mangas, tá? Tá prontinha.
Então, agora, eu vou encerrar esse vídeo para ele não ficar muito longo. E nós vamos no próximo. No próximo, nós vamos fazer o capuz. Vou ensinar vocês o capuz. Que isso vocês fazem se vocês quiserem, porque pode terminar sem. E também as cordinhas aqui do decote, o acabamento do decote e as costuras da blusa. Então, não percam, tá? Depois desse vídeo, já vai ter o outro logo em seguida. Vocês podem olhar aqui nos vídeos ao lado, aqui nas sugestões, que provavelmente ele vai estar ali. Se vocês não encontrar abaixo desse vídeo, vai ter o link do próximo vídeo finalizando a blusa, tá bom? Inclusive, aqui nos comentários, nos primeiros, tem o link também. Não vão perder o final da blusa. A blusa vai ficar linda. Gente, o próximo vídeo não é daqui uma semana, tá? É agora. Junto com esse, eu vou colocar os dois vídeos. Essa blusa e o final vai estar junto. Vocês vão Elaine Pura Arte, clica em vídeos e vocês vão encontrar um do lado do outro. Ou então, YouTube barra Elaine Pura Arte. Quando abrir meu canal, vocês clicam em vídeos, vocês vão localizar os dois vídeos juntos. Vão ser colocados juntos, tá? Então, não tem por que perder. Um beijo grande e até o próximo final da blusa.